Bom, estamos nós aqui na roça, que nem eu falei pra vocês que vinha buscar a carrada de lenha. Já estamos com o reboco aqui do carro, já tá cheio de lenha. Olha aqui, dá pra ver a carrada. Aqui é uma caneta que vai uns 200 kg de peso de lenha. A lenha não tá muito pesada não, que tá maneira, já tá seca já, tá com o bico masculino. E o carro de cross tá aqui. O carro de cross tá aqui pra nós puxar ele pra lá. Quando nós chegar lá, nós vamos mostrar a vocês e vamos mostrar a fogueira quando nós fizer. Aqui tá tudo molhado, ó, tá chovendo bastante aqui, graças a Deus. Nós tava aguando a roça aqui, mas hoje começou a chover. Aí tá melhor, não tá dando mais aqui. Aí vamos seguir viagem, fé em Deus, quando nós chegar lá, nós gravamos a chegada que nós chegamos lá e quando nós fizer a fogueira. Estamos de volta, chegamos com o cartões agora carregado de lenha. Nem você viu, nós vimos lá de cima, acho que dá de quase 5 km de lá pra cá. Eu acho que tá com mais de 20 minutos, tá com uns 25 minutos nós saímos de lá. Eu vim bem devagarzinho com essa carroça. É estreita e ela, os amortecedores tá estourado, aí fica jogando ela. Se qualquer coisinha assim, andar mais ligeiro, ela vira. Aí se virar, ela quebra tudo aqui, aí dá, fica danado. Aí nós vamos descarregar ela agora, quando fizer a fogueira, nós mostrar pra vocês. E aí pessoal, estamos aqui para tocar fogo na fogueira que fomos buscar lá no Kart Cross. Vamos botar fogo nela aqui para ver o braseiro. Ó, aqui eu peguei. Peraí, peguei uma bucha, eu botei um pouco de gás, óleo diesel nela e vou botar fogo aqui. Já fizemos uns gravetos aqui, ó, para nós tocar fogo na fogueira. Está ali, moço, de dentro. Ixi, mas Aí, já tem um aceso aí. tem um ali aceso. Aí, Ó. O diesel é bom de fogo, viu? Quando tá na bucha não tem aparelho não. Ele solto não pega não, mas na bucha assim. Vou jogar ele aqui pra dentro. Ajeitar os gravetos aqui pra fazer as brasas, pra começar o fogo. E olha. E vocês estão vendo aí. Tem uma tabinha aqui, ver se eu laxo ela. Ixi, mas é muito duro, tá assim mesmo. Não teve condições não de rachar não. Vou deixar ela aqui inteira mesmo, que ela vai pegando aos poucos. Aí ela pega aí. Pega aí, ela pega fogo. Daqui a pouco nós vamos mostrar as brasas que vai ficar. Eita, eu soltar uma bomba aqui que é pra animar a fogueira. Então vai soltar uma bomba aqui pra ver se a fogueira pega, que ela se anima quando escuta um papo. Ixi Maria. Tá bom, vamos tirar feliz aqui, vou na rua. Pega essa mesmo não. Joga mais no meio da rua aqui, mais no meio, pra não dar esse papoco tão forte. Acho que essa é maior. Eu tô achando. Pegar mais não. Mas como eu botava em fogo, agora pegou. Vixe, Matheus. E quando o giz tá pro lado da pessoa que ela pode voar. Tiro da bexiga. Papoco da bomba é bom. Vocês deixam o joinha aí que nós vamos buscar mais, fazer na próxima fogueira. Vamos fazer uma bem maior, que essa daqui é pequenininha, só a fogueira de Santo Antônio. Em São João nós fazemos a fogueira bem grande aqui. Tá ok? Deixa o joinha e se inscreva no canal para nós continuar nossos vídeos.